Oi, eu sou Sheila Ferreira Animania e mais uma vez estou com vocês. Hoje, para a gente fazer o vestido tutu, vestido básico tutu, que é esse aqui, ó. Esse aqui é o nosso vestido básico tutu. É um vestido simples, rápido de fazer. Hoje a gente vai fazer esse aqui, ó. A gente vai estar fazendo esse aqui, ok? É o mesmo modelo do azul, só que em outra estampa. A gente vai estar fazendo esse aqui. O azul é o que eu tenho no catálogo, então eu quis fazer um com cor diferente, ok? Mas antes de nós ir lá fazer o nosso vestido básico tutu, eu gostaria de pedir para você que não é inscrito no nosso canal, que se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações. Assim, todas as vezes que eu fizer vídeo novo, você será notificado. E também curta e compartilhe esse vídeo, ok? Curta e compartilhe todos os nossos vídeos. Se você não conhece o nosso trabalho, faça um tour pelo nosso canal. Vai em descrição desse vídeo e ali está todos os vídeos que a gente já fez no canal. Temos fantasias, bolsas cangurus, camas, temos vários e vários vídeos. Vai valer muito a pena, eu tenho certeza que você vai amar conhecer o nosso trabalho. E você que já é inscrito, ajude a gente a compartilhar os nossos vídeos, ok? Ajude a gente a divulgar os nossos trabalhos. Assim, a gente terá mais ânimo, mais vontade de chegar até vocês, de trazer novos modelitos e novas técnicas para vocês. Tá bom, gente? Então, vamos lá fazer a nossa peça, então. Mas antes, roda a vinheta. Então tá aqui, você vai receber o PDF assim, vestido tutu, básico tutu, assim. Ó, já tá escrito no PDF, impressão pôster. Então você não precisa fazer tudo aquilo pra ver se a impressão é pôster, né? Já vem escrito e quando... E os outros tamanhos, todos eles vêm, impressão pôster ou impressão A4. Essa é pôster, tamanho 3, impressão é pôster, tá, gente? Então, esse aqui é o molde. Vamos tá aqui, impressão pôster, vamos imprimir. Impressão pôster, você já vai direto em pôster. Vai dar 4 folhas. Você depois vai colar uma na outra. Vai dar 4 folhas, você só quer a página. Só a página que tá o molde, que é a 2 e a 3. Aí você só vai imprimir os moldes. A explicação, a apresentação, você não precisa. Vai imprimir esses moldes aqui. 4 A4. Total, 8 páginas, ok? Tá aqui nosso vestido tutu talhado. Tecido que eu usei. É um PV. O que que é PV? PV é aquele tecido que eles usam muito para sublimação, tá? PV, ele é um poliéster com viscolycra, tá? Aí... Ele é usado muito para sublimação, tá? PV, viscolycra, malha, não dá para fazer com tricoline. Tecido consistente não dá para fazer. Ou é PV, ou viscolycra, ou malha, ok? Malha PV, aqui a gente vai usar. Então, as costas eu talhei uma vez dobrada, tá? A frente uma vez dobrada. Essa aqui é malha, pra gente fazer... O punho, pra gente colocar na gola e nas cavas da manga, ok? Então, essa aqui duas vezes dobrado, tá? Ah, mas eu não sei ver quanto que vai dali e daqui, como é que eu faço pra saber quanto que vai na gola, quanto que vai na manga? Gente, eu já ensinei isso pra vocês, é super fácil. Eu mando ele assim pra você dobrar, talhar dobrado, porque depois você passa ele de comprido, é mais fácil... É mais econômico, tanto do tempo quanto do material, tá? Então, você vai pegar a fita métrica e vai medir assim. Pescoço, dobra no meio, é o tanto de filete que vai no pescoço. Mesma coisa na cava da manga. Aqui. Ó. Pescoço, dobra no meio. Você vai saber o tanto que vai no pescoço. Mesma coisa aqui. Dobra no meio, vai saber o tanto que é.
Então, é super fácil você descobrir quanto que vai ali, tá? Ou talha o tanto que eu mando aqui, né? Duas vezes de comprido e faz ele de comprido ali que vai dar certinho, ainda vai sobrar filete para você, tá? Então, costa uma vez, frente uma vez, dobrada, duas vezes o filete dobrado. Saia um, que é a saia curtinha, saia pequena. No tecido também, no tecido principal, que é o tecido da peça. Uma vez dobrada, tá? Saia 2. Eu usei esse tecido de organza, tá, gente? Usei organza vermelho. Mas você pode estar usando a tule, você pode estar usando voal, o tecido que seja molinho, que seja tecido que seja fininho assim, ó. Eu gosto muito da organza, que a organza ela dá um caimento muito show de bola. Tem umas tule que é muito mole e não fica legal, né? Então, eu gosto muito da organza. Tem umas tule que já são mais durinhas que eu gosto também, mas a organza eu uso bastante. Então, eu usei organza, tá? Para fazer essa saia grande, tá? É isso que a gente vai usar para fazer o nosso vestido básico tutu. Se quiser comprar esse molde, é só entrar em contato com a gente. Ok? Ele também está disponível lá no nosso grupo online, aquele grupo onde você paga R$ 35 a primeira parcela e depois R$ 15 todo mês. E todo mês eu disponibilizo um modelo com todos os tamanhos. E esse é um dos modelos que está disponibilizado lá no nosso grupo. Ok? O nosso vestido básico tutu. Ok? A nossa amiga Nathalie fez esse vestido. Pediu para a gente elaborar um molde, a gente elaborou um molde para ela e ela fez o vestido e ficou maravilhoso, ok? Beijos, Nathalie. Vamos lá fazer a nossa peça então? Vem comigo. Então tá aqui, gente, a primeira coisa que a gente vai fazer é passar uma limpeza nessa saia. Aqui, tá? Aqui, na parte aqui de fora. Vou limpar lá na overlock. Se você não tem, você passa um zigue-zague, tá? Só para dar uma limpeza. Pode fazer a bainha também, tá? Eu vou passar uma limpeza na overlock, ok? Já volto. Então, tá aqui, passada a limpeza. A gente vai franzir essa saia. A gente vai franzir ela na overlock também, ok? Tem um vídeo mostrando como é que faz o franzido na overlock. Tem um vídeo aqui no canal mostrando, tá bom? Vou lá na overlock franzir essa peça aqui e já volto. Aqui tá ela franzidinha, bonitinha, franzida de acordo. A peça franzida. Reserva. Agora nós vamos pegar a saia grande. E aqui na saia grande, se você quiser queimar aqui embaixo, queimar para dar acabamento, beleza. Passar na overlock, desde aqui, beleza, também dá. Enfeita conforme a sua vontade. A nossa peça, ela vai um filete aqui, tá? Filete de 4, tem duas dobras, vai ser dobrado duas vezes, vai dar um. Eu já mostro para vocês. Vem comigo para a costura, que eu já mostro para vocês o que a gente vai fazer na saia, ok? Então, estamos aqui. Vamos fazer a nossa saia. Filete é esse. Dobra uma vez. Dobra outra vez. E dobra no meio. Aqui dentro vai a saia. Vamos ver se deu para entender. Dobra no meio uma vez. Filete de 4, dobra no meio uma vez, dobra no meio outra vez e dobra no meio. Aqui no meio vai a saia. Aquele mesmo esquema que eu fiz o vestido vermelho godê, ok? Vamos fazer então. Saia desde aqui, tá? Dá uma dobradinha aqui na ponta para dar acabamento. Você vai começar a franzir
daqui em diante. Então, aqui a gente vai passar o filete. Tecido que eu tô usando para o filete aqui é uma malha, tá, gente? Ficou assim a nossa saia. Agora a gente vai franzir na overlock também, tá? Vamos lá franzir então. E ficou assim. Agora nós vamos pegar a saia pequena e vamos juntar com a vermelha. Vai ficar assim, ok? Vamos juntar com a vermelha. Ficou assim. E a nossa saia tá pronta. Reserve. Agora vamos pegar a frente e filete, e vamos passar filete aqui embaixo na barriga, aqui. Vamos lá então. Filete, aquele mesmo esquema, dobra uma vez, dobra outra vez, dobra no meio.
chiclete na parte da barriga, já tá passado. Reserva. Agora, vamos pegar as costas. E vamos aplicar a nossa saia aqui, nas costas. Você tava estranhando porque ficou esse bico aqui na saia. É o que vai dar o charme, porque ele vai ficar aqui. Então, a gente vai aplicar a saia aqui nas costas, ok? Vamos aplicar ele assim. Ele vai ficar assim. Ok? Então, vamos virar a saia pra cima, que é pro avesso, avesso com avesso. E vamos começar a nossa aplicação. Aqui assim. Lembrando que esse bico aqui da saia tem que ficar aqui no meio da peça. Pra você ter certeza onde que é o bico. Que é aqui, né? A peça ela já tem o biquinho por natureza, mas nunca é demais você fazer um pique pra se achar legal. Nunca é demais você fazer um piquezinho pra você saber onde é. Aí agora você pega a saia pra cima assim e vai arrumando aqui, desde aqui vai ajeitando. Quando chegar aqui nesse meio aqui, que é onde é mais pontudo, as duas saias são mais pontudas, você sabe que esse meio tem que estar aqui no pique, ok? É isso que a gente tem que fazer. Então, vamos fazer a nossa saia. Então, aqui ponta da saia, você coloca aqui na ponta do molde aqui. Aquela parte pontuda da saia, que ela fica pontuda, que é esta parte aqui. Então, essa parte aqui, você tem que colocar aqui. Colocar aqui no bico do molde, tá bom? Vamos lá então. Vamos achar o bico aqui, tá aqui, já vamos achar o pique também. É aqui e já vamos colocar certinho já, para não ter erro. Se você quiser alfinetar antes, fique à vontade. Só contar a peça aqui. Então, essa parte aqui tá pronta. Agora, o que a gente vai fazer? Vai pegar aquela frente que a gente acabou de passar o filete e vai pregar um ombrinho. Pregar um ombro, ok? Pregar um ombro aqui. Ombro pregado, você pode passar uma zigue-zague aqui ou uma overlock. Essa peça, ela dá pra fazer quase que todinha na overlock, caso você tenha overlock. Se você não tem, aí você dá também pra fazer na reta, caso você não tenha overlock, tá? Só uma dica, se você tem overlock, essa peça quase que ela inteira dá pra fazer na overlock. Aí aqui, você fechou um ombro, vamos lá na overlock pra overlockar. Caso você não tenha overlock, passa uma zigue-zague. Tá bom?
overlockado aqui. Aqui também dá pra você overlockar, tá? Ou passar uma zigue-zague, mas também dá pra você overlockar aqui, tá? Agora, fechado um ombro, a gente vai passar o filete no degote. Vai passar o filete aqui no degote. Aqui. Ok? Aqui no degote. Vamos passar então. Mesmo esquema, duas viradas para dentro. Uma virada encontra a outra, dobra no meio. Se você tem galoneira, que é a cobertura que eu falo, isso aqui dá pra fazer na cobertura, tá? Aí você vem aqui, ó. Nós vamos passar aqui, tá? Então, ficou assim o nosso degote. Agora, a gente vai arrematar, fechar. A gente vai fechar o outro ombro. Fechar o outro ombro. Esse aqui. Vamos lá fechar o ombro, então. Ombro fechado, a gente vai até na overlock, passar um overlock. Se você não tem overlock, você passa uma zigue-zague, ok? Já voltamos então. Tá aqui, ombro passado a overlock no ombro, já passado feito o degote. Agora, a gente vai fazer as cavas da manga. Essas aqui. Aqui. E... aqui, ok? Passar o friso, passar o filete aqui. Mesmo esquema, gente. Viram duas vezes pra dentro. E uma vez no meio, ok? Duas vezes pra dentro. Vez no
E essa ficou assim. Agora, vamos passar a outra. O outro lado. Esse lado aqui. A gente vai fechar um lado, okay? Juntar os lados. Aqui, ó. Corta o excesso do friso. Ok? Vai fechar esses lados, esse lado aqui. Fechar os dois lados. Tanto um quanto o outro, e daí a peça vai estar pronta. Vou começar primeiro por esse. E agora vamos esse lado aqui. Agora a gente vai na overlock ou passa uma zigue-zague aqui. No meu caso, eu vou na overlock, vou passar um overlock aqui para finalizar a peça. Olha só, a peça já tá overlockada assim. Agora a gente vai virar no direito. Olha só como ficou a nossa peça. A barriga. Agora você coloca uma fita aqui, você enfeita a sua maneira. Coloca uma fita aqui, faz uma fita com o mesmo tecido, ou compra uma fita de cetim, ou faz uma fita de cetim, enfeita a sua maneira, ok? Aqui o vestido básico tutu. Básico por quê? Porque ele é fácil de fazer. É um molde básico. Ele não tem botão, ele não tem. É fácil de fazer. E tutu por causa desse
esse caimento aqui que ele dá, desse caimento, parece aqueles vestidos de tutu de bailarina, aqueles. Então, por isso esse nome. E ficou assim o nosso vestido básico tutu. Veste muito bem. E confortável. Olha esse azulzinho aqui, que lindinho. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei o resultado. Peço para vocês que não é inscrito no nosso canal, que se inscreva, que ative o sininho para receber todas as notificações. Assim, toda vez que fizer vídeo novo, você será notificado. Curta os nossos vídeos, faça um tour pelo nosso canal. Tem muitos vídeos, tem vídeo de fantasia, de cama, de bolsa canguru, de smoke. Tem vários e vários vídeos aqui. Faça um tour pelo nosso canal. Vai na descrição do canal, tá todos os vídeos ali, ok? E também siga a gente nas nossas redes sociais. A gente tem Instagram, tem Facebook. Os links estão todos aqui embaixo. Eu também tenho meu Face e meu Instagram particular. Eu vou amar encontrar vocês por lá. Ok, gente? Então, até a próxima, gente. Até a próxima. Fiquem com Deus. Beijinhos para vocês que torcem por mim. Tchau, tchau, tchau.